Salve, rapaziada, começando mais um videozão aí no canal do Busnello 98. Estamos aqui no mesmo lugar aí dos outros vídeos aí. Vamos gravar a minha reação vendo o Robson passando com o foguetão da braba ali, velho. Você é louco, eu tô até vendo a minha reação. Vou curtir demais o barulho. Nós vai fazer só um barulhinho aqui, que tem uma casa ali, ó. Senão daqui a pouco o cara já chama a polícia aí, nós tá arrepiado, né? Então, o Robson vai passar com a moto, vai de lá pra cá e depois vai voltar de lá pra lá e vai parar aqui pra pegar a minha reação vendo o barulho da motoca. E aí, neguinho? Ixi, Tá preparado pra dar uma acelerada ali na braba? sem palavras. Não, o bichão já vai indo já. Chama! Ó, a braba tá aí, vocês já viram no último vídeo aí o escapamento, mostrei o barulho dele. É o escapamento Willie Made Fire Tongue. Quem quiser colocar na sua MT-03 aí, pode colocar que o bagulho é massa. Não dá pra ter noção exata do barulho dela no vídeo, mas é muito louco, mano. Eu quero ver agora a minha reação. O Robson vai lá e vamos gravar. Tá igual aqueles reels do Instagram, quando você empresta a moto pro seu amigo, ele... Você é louco, vamos ver, vamos ver. Você é louco, velho, barulho é muito massa, velho. Eu vou filmar a minha cara aqui, né, que vocês já viram a moto passando. Vou filmar a minha reação aqui, beleza? Ó, o Robson tá saindo de lá agora, rapaziada. Nossa, cê é louco, o barulho é alto pra caralho. Nossa, velho, cê é louco, mano. Ô, o bagulho berra demais, mano. Berra demais, você tá doido, mano. Mas os pipocos, vocês têm que soltar os pipocos que dá isso aqui, sem mancada mesmo. Vou ir pro outro lado aqui agora. Mas são os pipocos, velho. Os pipocos é o mais louco. Você é louco, mano. Ó, baixa nesse escavamento e nessa motoca, mano. Não desmereça o twister ali ainda, mas, mano, a injetadinha aí é foda, mano. A carburada ali me salvou de muitas, mano. Mas essa moto aqui é louca, hein, mano. Tô apaixonado, hein, mano. Você tá noção do que é namorar o bagulho desde 2017, mano. E agora você pega uma moto dessa e já coloca um escapamento tão louco aí. O bagulho vindo, velho. O bagulho vindo. Você tá doido. Olha lá, moleque. Capacetão da Axis. Chavoso demais. Brabo. Mano, é muito louco mesmo. Eu curti demais esse barulho aí, ficou insano, beleza? Então, mais um videozão aí pra conta do canal. Foi um videozinho mais meio sem nada a ver aí, mas pegando a minha reação, vendo a moto passar, beleza? Quem curtiu aí, já deixa aquele likeão, deixa seu comentário aí, se inscreva no canal se não for inscrito e ativa o sininho de notificação. Demorou? É nóis, valeu e fui!